fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight, tonight, tonight. Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight, tonight, tonight. Salve, salve família, que eles usam na voz. Ah, fica lá, tô feliz demais. Dá um ligue só na fã aí, acabamos de... acredita família, quem desacreditou. Agora tá vendo ao vivo a pós, olha. Novinha. Você acredita? Cadê a placa? Meu Deus do céu. Que linda, velho. E aí, Zara, qualquer coisa, passa aqui no Carlos, aqui no John. Os caras vão fazer aquela promo maravilhosa pra vocês, família. Acredita? Vem com nós então. Sobral. Ah, tudo bom devagarzinho, né? Você tá doido. Acredita, mas só bora, bora, família. Esquece de passar aqui com o Carlos ou com o John aí, faz aquele review barato pra vocês da moto. Passa aqui no Canopus Honda, perto aqui do viaduto aqui, papum pirulitão. Quero agradecer somente a Deus aí, família, por esse presente aí, tudo nosso. Graças a Deus aí conseguimos a primeira conquista aí, né? Sobral. Sobral, família. Sobral. Acredito. Caralho. Obrigado, Deus. Aff, Maria, felizão demais. Gurizão. Céu. Vamos passar aí no posto agora pra abastecer, né? Papo um pirulitão. Tirando onda agora. Gurizada do céu, mano. Que felicidade, hein, família. Calma aí, não quero molhar a minha motinha agora não, velho. Não quero molhar agora não, hein? Opa, bom dia. Vai, quer dizer? R$10 de gasolina, ó. Comum. Comum. Abastecer a motoca aqui, né? Senão... Dá só uma manchotão aqui, a Maria, acabei de sair agora, concessionária, hein? Saiu agora, cara. Agora. Aí mata nós do coração, hein? Valeu, brigadão. Obrigado, hein? Prender o capacete aqui, né, pra não ficar estrovando aí na hora do... no Joãozinho ali, galera. Agradeço a Letícia aí pela explicação da moto, papum. Vamos ver se nós bate uma segura nela, velho, porque andar com ela assim, né, que se sabe, não segura, não.
rastreador. Vamos devagar, né, que ainda tô pegando a manha da moto ainda, do Zara. Cadê meu irmão? Cadê meu irmão, velho? Tô me sentindo bate, ó. Tamo na chuva aqui mesmo, bolada. Confiante que meu irmão tá. Tá com perguntão. Vamos lá, né? Devagarzinho. Bora, neguinho. Bora. Tem uma baixa penal aqui na frente. Então, Zé, passou direto. Falei, ué, cadê o Inter, mano? Caralho, que empolgação, velho. Cê é louco. Oi? Caralho, demais, velho. Vamos de boinha com ela, né, Gustavo? Bota pela direita aqui, né? Agradecer primeiro a Deus aí. Com essa oportunidade tá subindo aí, agradecer meu pai também que está sempre comigo aí, fortalecendo, ajudando em qualquer coisa, opinando, me dizendo as coisas erradas e o certo pra vida. Quero agradecer a todo mundo também que acompanha o canal, se não fosse você não estaria aqui também. Só bravo. Caralho, tô até sem palavra, família. Até sem palavra. Ai, ai. Toma caminho de casa agora, amizada, boa felicidade. Acabou de abastecer ali, papo um pirulitão. Esqueça de deixar seu like aí pra tá fortalecendo aí, tá ajudando a gente. Sobral, família do céu, muito linda. Muito linda. Tô até emocionado, cara. Obrigado, pai, por assistir aí, obrigado mesmo. Você sempre tá comigo aí. Vamos buzinar. Vamos lá. Toma. Toma de boinha com ela, né, cara? Eu não quero. Ah, Maria. Chegar lá em casa e colocar em quatro paredes, grisada. Colocar um plástico bolha, ninguém trisca. Cê é doido, família. Só rau. Isso aqui é CG Start 160 2017-18. Comprado aí com o Carlos, famoso nenenzão aí, conhecido aí na Canopus Motos. E junto com o supervisor John aí, que está conosco. Já desce. Vamos parar aqui, né, porque aonde boinha, né, porque rapaz do céu, moto nova, fica com medo da foto até, ah, esse dano subiu a moto, velho, bora, acredita, família, mais um sonho realizado. Cada vez mais perto aí. Tendo um sonho aí. Não tá atrás, né? Então nunca desiste aí do seu. Nunca desiste do seu desejo, do seu sonho. Talvez um dia se realize, batalhe, corra atrás. Deixa nada pra trás. E aqueles que acharam, né, que a gente não ia conseguir sair, vou provar pra eles que nós conseguimos. Caralho, tô até com medo de acelerar essa moto, cara. Jesus. Obrigado, João. Foi que ele veio pra lutar. Nossa, Maria. Sem palavra, família. Agradeço a todos. Agradeço a Rafa Fudé, a Sebastião, por você acreditar em mim. Especial do grupo aí do WhatsApp. Então,
começar a respeitar agora, desde agora, né? Porque desde sempre, porque não vai vir com um pirulitão com a carteira e habilitação. Se Deus quiser, família, ano que vem habilitado, moto documentada. Feliz demais, família! Zé louco! Meu bebê! Ah, que maria! Tonight, fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight. Tonight, tonight.